cachorro estava atravessando uma ponte de tábuas sobre um riacho com um pedaço de carne na boca. Quando por acaso ele viu seu próprio reflexo na água, ele pensou que era outro cachorro com um pedaço de carne, 2 vezes maior. Então ele soltou o seu e pulou no outro cachorro para pegar o pedaço maior. Mas claro, tudo o que aconteceu foi que ele não conseguiu nenhum dos dois, pois um era apenas um reflexo e o outro foi levado pela correnteza. Moral da história: o egoísmo te faz perder o que já tem.